É a história do futuro, não é? Faz favor isso. Obrigado. Muito bem, muito obrigado e muito agradeço esse convite que me foi feito para falar de um realizador húngaro. Ao propósito deste nosso encontro, prende-se com o fato de que, ineditamente, na história da literatura húngara, em 2 décadas, a Hungria vence 2 prémios Nobel. O que é uma grande façanha para uma cultura de apenas 12 milhões de falantes. E, a partir daí, Imre Kertész, que foi o primeiro dos prémios Nobel em literatura, para além dos 14 ou 15 já que são prémios Nobel nas ciências naturais, físicos, químicos, médicos, por aí fora, mas sempre a literatura é que nos prende mais e que nos dá um palpite assim e um bater do coração assim mais enérgico quando vimos o anúncio do Prémio Nobel da Literatura. E receio que em muitos casos ficamos surpreendidíssimos e muito pouco preparados para que isso aconteça. A partir daí, em Portugal, só havia um único livro traduzido por meu grande colega e antigo mestre, que é o Ernesto José Rodrigues, pela editora Âncora, recentemente novamente editada pelo Cavalo de Ferro, que comprou os direitos de autor, para a publicação deste Prémio Nobel. No dia da entrega na Casa do Livro da Universidade do Porto, onde eu também dou aulas já há 2 anos, sobre a história da cultura centro-europeia, história da Europa Central e um bocado de língua húngara também. Tenho um cursinho sempre reparado para aqueles mais aventureiros que quisessem aprender uma língua que mesmo o diabo respeita, como dizia, né, o bom do Chico Buarque de Holanda, naquele livro que é sobre a capital da Hungria, que é Budapeste. Muito bem. A partir daí tinha um primeiro momento de transe e acabei por optar por traduzir um conto de Krasznahorkai. É um conto muito curioso e, desde o ponto de vista cinematográfico, também uma espécie de ponto de viragem de um felicíssimo encontro entre 2 gêmeos. Entre 2 gêmeos que andavam separados e produziam em artes cinematográficas e literárias, respectivamente, e que constituem, hoje em dia, pouco separáveis um ao outro. Este outro é de quem desta vez gostava de falar mais, à guisa de introduzir uma vinda no dia 28 de junho, ou seja, em finais deste mês, do Prémio Nobel húngaro László Krasznahorkai para o Babel, para o Festival do Livro, e a partir daí agora quereria focar mais no outro gêmeo, ou seja, no cineasta. Vou ter que lidar com algo de técnica que espero não falhar. Já foi ensaiado, mas precisa também de alguns momentos para ficar em forma também este projetor, como também aquele que foi convidado para fazer essa apresentação também tem que fazer alguns exercícios de aquecimento e a partir daí, sim, já estão aí à vista os dois, Krasznahorkai. Vamos fazer uma coisa extremamente retroativa e retroprospectiva, porque vou começar com esse enterro, né, do Béla, em que o doyen de todos os cineastas da Hungria, que era tanto de uma idade matusalêmica como foi Manuel de Oliveira, Sinetar Miklós, pois pronunciou esta frase: lamentavelmente partiu jovem, aos 70 anos de idade, se bem que imortal.
Logo, foi esta a expressão. Temos aqui o Prémio Nobel e temos aqui também a viúva, que tem um papel também primordial nos seus filmes. É julgada pelo próprio realizador como uma espécie de companheira não apenas separável no físico e no convívio matrimonial, mas senão no ato da criação. Ela é que faz a corte de todos os filmes do Béla Tarr. Temos aqui mais uma imagem funesta com a burla e a graça, não é, do finado. Numa entrevista em 2019, brincou assim: claro que eu vou sentar e aqui ler o meu texto. Creio, claro, que fumo. Ora essa, não quero morrer sem cigarros. O que me deixa indeciso é quem vai pagar o meu enterro. O Estado húngaro, que me é devido por causa do prémio Kossuth, ou Philip Morris, por causa dos cigarros. Acho que a Philip Morris faria um funeral melhor. Foi esta a sua afirmação e esta graça com esta situação. Ele nasce em 1955 e é um realizador que já muito jovem dá sinais do seu talento, sem ainda ficar a estudar na Universidade de Formação de Atores e da Arte Cinematográfica. Ele já tinha realizado uma curta-metragem em 1977. Com este filme logo entra entre os poucos que conseguem entrar nesta academia. Mas nós optávamos de retroceder do dia de hoje e talvez falar um bocado sobre um dos filmes, que é o último dos seus filmes, que é o Cavalo de Turim. O Cavalo de Turim prende-se com uma imagem em Torino, já agora, em que Friedrich Nietzsche presencia uma cena fantástica. Um cocheiro está a bater o seu cavalo e fica de tal forma irritado o filósofo com esta imagem, logo na manhã do dia 3 de janeiro de 1898, que dá uma reflexão bastante curiosa, e essa é a metáfora primeira que utiliza neste filme de Béla Tarr. A curiosidade deste filme, para além de durar mais de 6 horas, quero que reparem bem quanto tempo é que leva um filme de Béla Tarr. E também, depois talvez possamos entabular um diálogo sobre esse fenômeno. Se no Netflix não estamos a gastar horas e horas seguidas com diferentes episódios, né, de uma série, que também podem ser 6 horas, e aquelas 6 horas que é nos oferecido por pura arte cinematográfica, quanto não terá a sua validez. Acontece que o olhar de Béla Tarr para aquele mundo apocalíptico, visionário, como também esse adjetivo se costuma ficar colado, nesta perspectiva tão pessimista e filosófica ao mesmo tempo, não há um olhar sociográfico, sociológico para o mundo marginalizado. Porque é o marginal, o alcoolista, aquele camponês que não consegue sair do lodo de uma grande planície em tempos esquecidos. Quase é universal. Esta visão recebe uma espécie de presença solidária e compartilhada. Se lhe é tomado a sério porque se lhe dedica tanto tempo.
Ou seja, há um correlato direto entre a forma e o conteúdo. O Cavalo de Turim foi o último filme realizado por este realizador em 2011. A partir daí, fixa-se também essa data e então diz ele: não é difícil quando se acredita verdadeiramente que se conseguiu fazer aquilo que realmente se queria. Foi um processo, de filme em filme, a forma foi aperfeiçoando. Fomos aprofundando cada vez mais e tudo se tornou cada vez mais claro. E então, acha que aquele ponto em que sentes que a partir daí tudo o que fizeres será uma repetição? E eu não quero isso de jeito algum. Não quero aborrecer-te com uma cópia. Depois do Cavalo de Turim, o que mais posso dizer? Ou seja, consegue, através de um ato generoso, um daqueles 10 maiores mestres do cinema contemporâneo, desfazer-se da necessidade de fazer filmes porque acha que encontrou a sua voz finalmente aperfeiçoada. Por outro lado, podemos dizer que nunca deixou de cooperar com o mundo do cinema. É produtor de vários filmes de jovens, sobretudo de jovens, e é também fundador de diferentes escolas de cursos de mestrado em realização cinematográfica. Se bem que também houve uma única vez que ele fez uma exceção, acabou por filmar uma espécie de... Como é de explicar? É uma espécie de happening, é uma espécie de uma escandalosa peça de teatro em que uma das paredes ficou para projetar um filme. Realmente foi uma espécie de jogo apenas, jogo solidário, porque o que filmavam eram os cabos do cigarro, eram os pratos por lavar, depois de um jantar em que ele foi convidar 250 homeless de Viena, de Áustria, para fazer uma espécie de reflexão solidária. E a partir daí temos um outro filme. Este é o meu favorito, que é as Harmonias Werkmeister, que já em pouco mais do que 2 horas consegue também captar aquele mundo que lhe é tão familiar. Uma pequena cidade da planície húngara. Praticamente em quase todos os filmes de Béla Tarr está chovendo, está a chover constantemente, ou então temos uma névoa mística que também caracteriza os seus filmes. Está a exposição numa praça de uma cidadezinha esquecida da Grande Planície, uma baleia. E então essa é a outra metáfora que utiliza para encontrar a inatividade e depois um levantamento espontâneo de gente a protestar contra aquele nihilismo em que se fica imerso. Eu acho que não vou projetar aqui o trailer para pouparmos tempo para a curta-metragem. 2 palavras sobre o Sátan tango, porque esse tango de Satanás, tango Satanás, o tango com Satanás, em diferentes versões, a última é a versão brasileira, tem a ver com a música? Sim, tem a ver. E o próprio Krasznahorkai tem uma vertente musical também, quis-se ficar formado também em música. Depois fez Direito, abandonou o Direito, estava a estudar na minha universidade, na Faculdade de Letras, de que somos muito orgulhosos hoje em dia,
de termos tido um prémio Nobel da literatura, mas é um monstruoso livro e é simultaneamente uma espécie de metáfora dos desajeitados enlouquecidos que aguardam a chegada de um profeta, um Messias falso, alguém que vai aldrabar vigarista, ou o próprio demónio que está a tomar conta de uma aldeia húngara onde não para de chover. E também tem a ver com o tango. São 12 passos, os 12 capítulos, 6 para avante, 6 para trás, ou seja, fica no ponto zero do movimento alguma imobilidade que também é característica desta obra. Krasznahorkai, no elogio, foi destacado pela obra visionária que, no meio do terror apocalíptico, reafirma o poder da arte. Só que, quando foi realizado, ou pensava ser realizado este filme, O Tango de Satanás, portanto, a política cultural de meados do século, da década 80, pois não permitia que se possa realizar o próprio filme. O filme começa a ser filmado em 1990, na mudança de regime da Hungria, e termina em 1994. Mas já anteriormente, o livro que sai em 1985 chega às mãos de Béla Tarr e diz ele que devorava o manuscrito, que levava um crítico da literatura para a casa do Béla Tarr. Numa noite lê, devorando o futuro guião deste seu filme, só que são duas coisas completamente diferentes. A transposição em filme de um romance, uma adaptação, nunca é bem vista por parte de qualquer escritor, e foi o caso do Krasznahorkai, que durante algum tempo teve receio em relação a isto. Finalmente, para além deste filme, vamos chegando à época quando os dois tinham os cabelos curtos e longos de forma invertida, não é? O Béla Tarr é que tinha os cabelos longos, e então Krasznahorkai, o escritor é que tinha os curtinhos, e pois os dois em 1985 conhecem-se e são inseparáveis a partir desta altura. Altura em que Tarr já tinha realizado alguns filmes mais documentaristas, e que é o ponto de viragem na sua forma de realização, precisamente aquele filme que iremos logo a seguir ver. Qual é a mensagem de Béla Tarr? A última mensagem dele é esta, para os jovens cineastas: que tenham a sua própria voz, que sejam eles próprios e que mandem a indústria cinematográfica para no Porto diria-se com uma palavra que começa com C, mas aqui traduzo por inferno. Se não tiverem dinheiro, não faz mal. Filmem com iPhone, editem no computador e divulguem na internet. O que importa é que sejam livres. Que sejam todos livres. E então, essa é a mensagem do Béla Tarr, e agora iremos a passar para o filme propriamente dito. É filmado em 1990. Tal como Chattartango, me parece que é uma metáfora também da mudança de regime operada na Hungria naquele ano. Foi Béla Tarr, quando ouviu a notícia de ser-lhe atribuído ao amigo escritor o prémio Nobel, foi correr para uma plataforma de
de produções cinematográficas e entregou em DVD o único original que se tinha deste filme e que vamos passar a ver. Ou seja, a partir daí é uma espécie de delicatesse muito especial, já que há questão de meio ano que é visível, e nós veremos numa versão quase pirata este filme do Bela Thorne.